Sabedoria do deserto, 52 histórias de monges para uma vida plena, por Anselm Krohn, tradução Uwe Wegner, canal Le Conde. e editora Vozes. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o um livro. E vocês já fizeram a sua doação para o canal? Centavos serão muito bem-vindos. Essa doação de centavos pode ser feita via pix apoia-se vaquinha os links estão todos no descritivo e há também no descritivo o link para a lista da amazon para que você possa fazer como o josé e nos dar um livro de presente para que possamos ouvi-lo aqui também lá há outros vários livros deste autor aliás e caso tenha algum livro que você queira que seja incluso basta solicitá-lo Estamos na 37ª história. Ah, peço também, por favor, para que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso faz muita diferença. E peço também para que, por favor, orem por mim, orem por todos nós. Muito obrigada pela presença. A nossa história de hoje é sobre o apego. Disse um antigo pai: Se o ser humano for um lutador, Deus com certeza exige dele não ter apego a coisa alguma, nem mesmo a uma pequena agulha, pois poderia se constituir um empecilho em pensamento para o diálogo com Jesus e para o luto. O que os monges designam como apego no budismo é chamado adesão. A adesão às coisas nos causa impedimento em nosso caminho espiritual. Isso parece exagerado. O Pai Antigo, entretanto, fala de um lutador. Nem toda pessoa é um atleta, um lutador com as paixões. Mas quem quiser trilhar de forma consequente o caminho espiritual precisa se libertar do apego. Ora, isso não significa que ele não deva possuir nada. Ele só necessita de liberdade interior em relação às coisas. No mosteiro, não temos propriedade privada. Mas também nele o apego pode se imiscuir de mesma forma. Por exemplo, alguém que trabalha com determinada ferramenta não é empresta. Outro está ligado àquilo que lhe presentearam os pais. Sempre que nos tornamos dependentes de coisas, quando não conseguimos existir sem elas, nos dizem os pais, isso passa a ser um obstáculo para a conversa com Jesus. Não estamos abertos para falar com Ele sobre, no, sobre a nossa verdade interior. Pensamos demais naquilo sem o qual não conseguimos ser. Para uns, é o seu CD player, o seu iPhone, diria eu, iPad, iPod, notebook, celular, Android para outros é seu celular, vejam só, sua cama, especialmente preparada para eles. Inclusive pessoas que trilham o caminho espiritual muitas vezes nem percebem o quanto estão dependentes de coisas exteriores. Tudo aquilo ao qual estamos apegados, dependentes, nos impedem de conversar com Jesus em liberdade, de entrar em diálogo com ele sobre nosso anelo mais profundo e sobre nossa verdade. Como disse um pai antigo, o apego obstaculiza o luto. O apego obstaculiza o luto. As coisas passam a ser meios de consolo para nós e assim negamos o luto. Aqui, luto tem o significado de passar pela dor devido à dependência, às carências, à solidão, à escassez e chegar ao fundo da alma. Onde se encontra a paz verdadeira. Ali no fundo da alma, no espaço interno do silêncio, é possível experimentar a verdadeira liberdade, também das necessidades. Quem nunca vai ao fundo, e o caminho ao fundo passa pelo luto, nunca chegará à liberdade interior. Jamais abrirá completamente seu coração a Jesus. Sempre apresentará a ele somente o seu lado piedoso, mas nunca toda a sua verdade. Caros ouvintes, e a quem não ouviu, recomendo que ouça a história anterior, em que se fala das quatro ferramentas. Lá o autor fala um pouco mais sobre o que é este luto. Recomendo, caso não tenham escutado ainda. Que Deus os abençoe agora e sempre.